dia, pessoal. Agora são 10:30 da manhã. A CCXP começa às 11 e tá todo mundo nesse estado. Vendendo Nickelink, vai ter vendendo Nickelink. Pede além, eu tenho um botão de no final da pele. Nossa, Nickelink é muito bom, mané. Não ganhou um além, mas dá bebê, filho. Não ganhou um além, mas dá bebê, mas ninguém vai parar. Hoje eu tô com a da Inês, filho. Mas é Lux Skin Cósmica, né? Que ela vai lá, dá o PWR, não dá pra ver o Qzinho, o cara toma. Ela já vai encontrar assim, dá o W ao contrário. Fala que vai vir cantar. Ela dá pra dar o Hakan vem. Aí vem o corte. Domingo! Caralho! Todo mundo só se fala disso, só. Ah! É o ano gêmeo! Ah! É o ano gêmeo! Caralho! Qual é a prova? É! Não consegue nem subir a escada 10 da manhã. E a Copen não vai ser protagonista! Qual é essa? Essa é pica também! Não! Ah! Não, é derreteu! Não! DNA vai vendendo seu bolão! Não, mas tem que anunciar o protagonista, pô! Ah, mas não insista! Quem é Copen não vai ser protagonista! Caralho! Hoje eu tô muito hypado, seu bolão! Ah, amor! Tomar um banho aqui, tá? É. Água aqui pra escovar o dente. Estamos na mesma categoria do Muay Thai hoje? Não. Você tem quantos quilos? Diferente. Mas nossa! É com peso, não é com alguma? Não é com dois. Vem pra cá. Vem pra cá. Não, eu tô aqui. É. Eu luto na mesma categoria que você? Não. Não. Você é diferente. Então hoje eu te bateria? Não, tô apanhado. Demorou. Vai ligar nada? Tá, o que você quiser. Quer boxe, quer jiu-jitsu, quer capoeira, escolhe. Pode ser tudo. Sou completinho, mano. Demorou. Quer MMA? Fala aí nos comentários quem que ganha esse X1, pessoal. Tá maluco, acabou a vida pra mim. É o shapezinho. Olha lá, fala aí. Olha lá. Tá doce. Eu tenho que lutar porque... Porque isso aqui é um... Isso aqui é um gancho. Não soquei. Dá um soco aí, viado. Tá maluco? Não soquei, viado. Não. Que horror. Nossa, viado. Vai. Tenta. Quer um jab? É. Nossa, viado. Errei? Zero malemolência, filho. Travado aqui, ó. Tudo. Você pediu um soco, pô. Você não pediu pra te matar. Se eu tiver que matar. É diferente, pô. Só pediu um soco, mano. Ah, CTI cemitério. Apelido dela, CTI cemitério. Mano. O que eu vou comer? Deixa eu gravar, mano. Ué, não pode gravar meu chip não, mano. Tem que pagar pra mim. Não pode mesmo não, mano. Tá muito gostosão, viu? Tô me abraçando. O mundo merece. Tô me abraçando. O mundo merece ver esse excesso de gostoso. Eita porra. Caralho, não tem como, mano. Vai quem é pro Will, mano. Vai quem é? Que isso, mano. Mano, é fininho, velho. Isso que eu lopo com as pessoas? Joguei lá por 3 anos e olha o que deu? Joga mais tempo que eu, seu vacilão. Opa, calma. Joga não? Pera aí, Fiano. Mano, hoje eu sou um raio prata. Você? Não. Tipo, só no tempo. Jogo. Ah, tempo 2 anos só. Não brinca com isso. 2 anos só, pô. Quando tava desativada. Queria conta, mas nem foi pra isso, pô. Foi por causa da menina. Aí jogava aranha com ela. Aí você jogava aranha. Jogava com ela. 2019. Já é tudo por causa de mulher. 2019 eu criei a conta. Eu namorava, ficava com a menininha e ela gostava de LOL. É mulher, dinheiro, cachaça? Isso te move? Mano, deixar a família bem e beber cerveja. Que vier é louco. Vai dentro, Daniel. É.
Diego. Pô, tá maluco. Imagina, mano. Sua mãe não se preocupa com as contas. Sua mãe não se preocupa com as contas. Sua mãe não se preocupa com as contas de jeito nenhum. Aí ela não precisa trabalhar, seu pai também tá te preocupado. Mano, tu pode viver o que tu quiser agora, pô. Pode viver igual a Corte Cobain. Cara, tu olha pro meu six pack ali. Eu tenho mesmo. Mano, incrível caso do cara que não tem barriga, mano. Vai, cara, mas fala legal, tá. Calma aí. Esse peito aqui, não tem muito espaço entre o peito e a cintura, não? Espaço? Tá ligado que isso aqui tem um testão? É. Ele não tem um bagulho aqui, não é muito grande isso aqui dele? O espaço é muito... Pô, mas você é da pessoa, viado. O peito fica longe da cintura? É muito pequeno também, olha lá. É, só que exemplo, tipo, a sua cintura de perna é longa, tá ligado? E aqui já é menor. É de pessoa pra pessoa. Faz um double biceps aí, ó, pra nós. Aí, papo é, tu fala do meu shape, mas seu shape, viado. Não, double biceps. Cara, não. Aquele peito, viado. Tá muito torto. Tá, uma... É demais o cotovelo? Quer ver mais? É, vai. Aí. Caralho, tá gostosão, hein? Se tivesse no palco, viado. No palco? É. Ah, tem outro negócio. Levaram a parada. Mais uma cervejinha. Cheio, copo. Vou dar golada, né? Vai esquentar. Nossa, não dá. Nossa, viado. É sinistro, mano. Tá, bebe inteiro, viado. Acordou, bebeu. Pô, já acabou o refrigerante, mano. Vai comprar agora, comprar. Olha o refrigerante cheio aqui, cara. Vai comprar zero, mano. Pô, é nove da manhã, eu tava no quartão já, velho. Não já, tem como. Eu vi o vídeo que vocês botaram. Que isso, não, cara? É que ele já era terceiro. Não, aquela hora tinha acabado o refrigerante, não tinha não? Sério? A Bisconte bebeu a garrafa na boca, mano. Eu tenho que parar, galera, fazer mal, mano. Mano, espera, irmão. Out. Tem férias, mano. 3 diazinhos, me deixaram viver. Cara. Me bebe, tiro viver, já tô pegando dinheiro com a Giota, que se foda. Esse final de semana depois eu me viro, mano. O ano já acabou mesmo. Não dá pra mudar mais nada esse ano. 2024 é meu. 2024 é meu ano. Tem um mêsinho ainda. Tá bom mesmo. Tá positivo. Você não começou a falar não, mano? Pô. É o mal que você lembrou pra mim, eu vou comer. Que é isso, mano? Que comida é essa? Comida da Larissa. Que comida é essa, Larissa? Eu vou comer o estrogonofe. É risoto de alho poró com iscas de tilápia. Nossa, mas tá um feio o risoto. Só reclama, hein? Tá, parece papinha. Deixa eu ver. Ah, tá tão feio. Esteticamente falando, a estética. Igual o estrogonofe de seringa que a gente comeu. Galera aí. Tá, mas bem... agora que eu já devorei... Ele tá muito líquido. Parece um mingau. Não, não vou nem. Risotinho de alho poró. Pô, e vai ter com iscas de... Aqui, é o Will. Vai chamar de lápia. Não, mas ele começou a. Mas ele não tem barriga, não, fica tranquilo. Não tem o que encher. Não tem o que encher. Às vezes só tá vendo errado mesmo. Mas ela tá no Gear 5 aqui de novo. Cadê a língua, mano? Vai meter o shape, Will? Tá todo mundo prometendo esse shape, entregando nada. Fazer o projeto com o Will? Vai, Will. Mostra. Faz aí o dia de apresentador aí, vai. Double biceps? Nossa, Yogi Fire. Não, dá pra ver tudo. Que bacico tá. Gordura não tem. É double, porra. Todo mundo? Ó, tá gostosão, hein? Ah, vai. Não dá. Não dá. Eu acho que o melhor shape é o do Will. Ô, louco. Ô, louco. Ô, louco. Caralho, que... Ui, não tem uma gordurinha, cara. Will. Não, larga aí de novo. Cara, isso aqui dá pra ver tudo. Mano, olha, aqui, olha essa boneteira, mano. Que isso, Will? Ó, viado. Vai ter uma linha. Se defende, viado. Vai ter uma linha maneira. O que é linha maneira? Porra. Pô, não sei explicar, não. É, viado. Eu também não sei. Mas, viado. Ninguém sabe explicar essa linha maneira que ele tá vendo. Cadê essa linha maneira? Tipo assim, pô, um ombro largo, uma cintura Tu tem isso tudo? Levantei, Will. Mostra essa linha pra gente. Pega a visão. Tem uma linha maneira, não? Tem uma linha maneira, não? Calma aí. Pô, nós tá vendo uma coisa diferente aqui. Cadê essa linha? Porra, tem uma linha maior. Mano, ele tá se achando normal com os braços, perna e barriga. Igual o ser humano. Tu tem dois
Respira. Mostra o shape aí, Will. Não, vamos lá. Vai, as asas. A asa? Vai. Parece um frango. Já vi, filho. Se eu boto 10 quilos aqui, mano. Não, viu? 10, mano. Não, não. Vou mostrar uma foto agora pro vídeo. Ah, começou a montagem. Montagem não. Ó, quando eu tava no foco. Ai, meu Deus. Vou começar a chamar pra mim também. Procura aí, filho. Se não tiver. Ei, cadê essa linha? E não acha? Nossa, não acha? Manda essa linha pra gente, Will. Calma aí, ô, já. Não tem foto, Will. Para. Tem mesmo. Tava vindo um shape maneiro, não? Mostra aqui pro pessoal. Tava vindo, não? Tava vindo? Tava vindo de jeito. Ou não tava? Ô, Will. Aí a foto tá valorizada, pá. Tá vindo, não, tropa? Não tava vindo shape, não? Isso aqui já tem tempo já. Tu só tá mostrando um braço, pô. Agora eu tô 10 quilos a menos. Tá mostrando só um braço da punheta, pô. Tá saindo maneiro? Ele tá treinando só um braço e tira um pouco do braço. Ele todo dia que vai tirar. Como que é, Will? Vamos fazer pra nós que geral me dê, eu vou estar outro naipe, filho. Calma aí, então tu já vai estar lutando mesmo ruim que eu. Ali ele tem. Não vai ser injusto te bater. Assim, não vai ser injusto te bater. Calma aí. Assim. Ainda vai tentar arrumar um projetinho com ele. Achar uma linha. Porque a linha ele tem. Hoje eu comi, mano. Tu vê potencial, mano. O potencial que tu viu no Bulas, tu vê nele. No físico. No físico? Lindo, né? Só tá no esporte errado, lindo, irmão. Né? Só tá no esporte errado. Seu futuro é lá, mano. Beauty. Dá mais dinheiro, viu? Chegamos novamente no terceiro e último dia de CCXP e Cebolão. Hoje é dia de final da Upper e Lower. A gente tá atrasado, a gente já perdeu um jogo de novo, né? Por causa dos bonitos. Mas a gente já chegou com o milkshake do Johnny Rockets na mão. Ele tá com dois, né? Tá saindo nada. Deu o veredito. O meu é de Oreo e o dele é de... Esse é de Oreo e esse é de morango. Morango. O Oreo é mil vezes melhor, pô. Então tá, que é meu. Gente, a gente acabou de pegar o shake. O meu shake ainda tá cheio. Ele acabou em 2 segundos dele. E agora ele quer tomar o meu. Aqui é um labirinto. O pessoal vai vendado. Aqui é o palco do The Boys. Aqui é a fila pra ver a galera lá dentro. A gente não parou pra ver porque é muito grande. Aqui é onde o pessoal tira foto. Aqui, ó, tem um negócio pra você colocar o cabeção ali. Uma foto você como se você fosse um dos The Boys, mas também sempre tem muita fila. A NBA, como sempre, está em todo lugar. A gente queria jogar basquete porque quando a gente foi na NBA House eu amassei o Luiz Felipe no arremesso. Eu queria jogar, mas tá muito cheio. É, mas sempre tem muita fila, daí a gente não vai não. Fallout, não sei o que é isso, mas sempre tem muita fila também. A gente é bem novinho, a gente não sabe o que é a maioria das coisas. Mas estamos aproveitando. Gente, aqui tem vários joguinhos aqui, ó. Que o pessoal fica na fila aí pra jogar. Tem um monte de atualização que tá saindo nova agora. Ou jogos novos que o pessoal vê aqui em primeira mão. Massa também. De manhã. A gente chegou aqui na areazinha. Primeira coisa que o JL vai fazer: a cervejinha. Não é pra fazer pose, Will? Não, olha a minha. Tira gosto. Tira gosto. E aquela. Falta. A cara do JL feliz. Cervejinha de graça. Ficar com cerveja dele. A gente tava torcendo pros
Esse penta do Zay. Quando estão eliminados? É MD3? Não, MD1. Eliminados, agora é Primos e. O time do Titã. Deck time é final. Vai ser jogão MD3 agora. Vai ser jogão. Ó, tamo aqui, olha só. Vem. Link, link. Olha quem achei. Tá precisando de canto já hoje. Hã? Bora, rapaziada. Boa tarde, sou muito seu fã. E aí, pra fazer entrevista com vocês? Sou muito seu fã. E aí? Esse cara é muito. Boa tarde. Esse cara aqui, ó. E aí? Boa tarde, Juba. E aí? Isso aí, bom? Vai, Nicrique. Eu vi você torcendo hoje pra nós, eles olham pra cacete. Era você? Sou eu! Eu sou fã. Chega no Pix. Ele tá evoluindo. O Crick. Vai pro Pix. Sou tão ruim assim, Crick. É, velho. Eu atrapalho só o quê? Mas você é bom, você é bom. Não é, mano. Eu vou chorar. Eu sou seu fã, vim aqui pra ele. Tô destruindo minha vida. Vou pagar alguém. Não, não paga não. Destruiu minha vida ali. Deixa o cara em terceiro? Hã? Cara em terceiro? É. Tá bom. Tá, galera, isso aí. E aí, velho? Tá aqui dentro? Vem aqui, Rana. Vem dar uma palavrinha. Pega. Não, calma aí. Deixa eu dar pra mim, Crick, aqui. Niclique, papo reto. Sou seu fã. Obrigado pelo carinho, papo reto. E por favor, volta a fazer live, Niclique. Vou fazer. Vou vir uma live hoje. Vai voltar? Vou vir uma live hoje. Não. Mas não é pra fazer uma live de 60 horas e sumir 60 dias. É que destaca no bolso. Ah, bagaça tá no bolso. E tá gostoso. Tem que faltar um pouco mais, tá ligado? Dá uma parada. E aí, rapaziada? Mano. O que faltou pra ganhar esse game aí? Falta conhecimento. Conhecimento dele. Os caras vieram com o Vlad AD Carry do Netuno. Não sei não, acho que esse Vladão deu um up pra galera. Foi. Por que querendo? Gente, vocês estão falando simplesmente que é o melhor rockando do mundo, não é do Brasil. Não é do Brasil. E ele é o melhor do mundo, eu sempre fico, ah, perdendo o Nick Link, ah, da Nerd, não sei o que, mano. Ele deixa o puto comigo, você viu? É, o Rafa é pinto, não tem como, mano. É o melhor? Ele é o melhor, sempre com todo respeito. Só um jogo profissionalmente. Com toda humildade? Só um jogo profissionalmente. Com toda humildade? Não sou. Quem que é? Porque hoje? Ele que vive os treinos. É o Gerson. Com não, mecanicamente, mas é, o Marco é teu. Mecanicamente, o Marco é teu. Eu também acho. Quem é o Marco? É teu. Você jogou 8 vezes e veio lá. Tá pegando igual lixo. Você vem do merda. Pegou o carro e acabou. Só o robô. Mata 40 vezes ou mais 40 vezes e não ganhou o jogo. Que porra é essa? O cara só viu uma coisa. Qual é que tu acha que é isso? Quem que é o melhor mano champion? Em Marco e em dedo. É, completo. Mais completo. Mais completo. Fica pra fazer essa vez. É o Hanabi. Fala, fala os nomes aí. Kina? Kina? É. Acho que é Hanabi, hein? Hanabi. Hanabi, tirou. Mas o que você acha do melhor monotipo? Melhor monotipo dentro e mecanicamente. E conhecimento. Dentro e conhecimento. Já aqui. Mas nem dá uma palavra de bola. Não, ele é bom. Ele é bom. Não, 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 não. Eu acho o Hanabi ainda. Esse cara então? Eu acho o Hanabi. Eu acho o Hanabi, completinho. Então, se o Jojo brilha. É isso, não é brilha. Quem que vai dar o campeonato aí, vocês acham? Aí, o Rovô é muito bom. Velho. O Rovô é tudo isso? É o top lane mais difícil do mundo. Mais difícil que eu digo. Era só que eu sempre ganho. Hoje. Leão solo aqui. Hoje, você aí é o X1. Pensa no Pablo. Me chama. It Purple Ael. It Purple Ael. Ah. Só no Purple dele. Só no Purple pipoqueiro, dele. Pipoqueiro, mano. Só no Purple dele. Nick é pipoqueiro, rapaziada. É mó caô. É personagem. Só no Purple. Só no é personagem. Ele peida. Só no roxo. Porra, muito, muito lento. O que é isso? Só no roxo, mano. Acabou de acordar. Obrigado, desculpa aí, qualquer coisa de clique aí. Tu é grandão, mano, isso aqui tá no menorzinho. É? E tu tá parrudinho, mano. Você acha? Tá parrudinho. Aí, top 3, cara, mais bonito dos mono. Primeiro, absoluto. Do mono, mono. Não é mono. Mas ele é mono, né? Mono o quê? Você é mono o quê mesmo? Mono oeste.
Mano Oeste. Só dá, pessoal. Achou o time? Você só encontra aqui. Quem mais? Mais dois, mano? Mais dois. Bonito, os mais bonitos. Aí, lá de cima, hein? Pô, Denaris, pô. Denaris tem que. Lá de cima, o que ele disse dele? Tá. Pô, lá de cima. Tá indo bem, Nick. Só na análise, só. Lá de cima é judiado. Não, Denaris não tá na brincadeira. Denaris. Só aquele lookzinho dele? Pô, Denaris é gostosinho. Ele tá dançando aqui, ó. Denaris, conforme. Denaris, cadê comigo? Não sei. Você tá pai, hein? Tá não? Acabou minha chance, rapaziada. Vou voltar pra Yaya. Tô gastando. Tá, mídia. Mas já pensou? Ele com dobro de braço? Andando assim, ó. Olha o braço. É dois antebraços, tem que ver. Olha lá. Como? Caralho! Saca aí, ó. Que é isso? Mostra aí. Rapaz, levanta o copo. Tá muito mal. Tá mago. Aí tem mais bonito pessoal. Caralho, finalmente. Eu achei, meu amor. Caralho, o que que aconteceu, Daenerys? Tá cheirosão, maninho. Tá cheirosão, caralho. Ai, tu vai pro vídeo do Absolute, tem problema? Tem problema? O que aconteceu? A gente vendeu o jogo, né? Foi comprado, esquema? Ninguém sabe. Descobriu? Já fundou. Corta. Já fundou. Fala. Não, já tá em crise mesmo. Já fundou. Fala, já fundou. Eu sou o coração da equipe. Tá good guy? Foi meu amigo. Foi tu? Foi o Jorge? Tô brincando. Foi do Gabriel? Eu acho que ninguém afundou. Eu, na verdade, eu sabia que a gente perdeu. É que eu esperei uma bela, né? Quando a gente perdeu, mas assim, gente, por que a gente errou? Porque eu já não tava tão lindo, velho. Do lado do Sombô. Ô, Daenerys, agora rapidinho aqui, tu é bonitão. Top 3 mais bonito dos Monochamp no Cebolão. Top 3. Mais bonito do Cebolão, vale tu? Que participaram. É, esse ano, essa edição. Você pode. Caralho, olha o look dele. Eita! Gostou? É ele? Eu acho que o top 3 eu botaria. Ah. O Okaida. Bonito? Eu acho. Aí, Okaida. Aí, Okaida. O Shaquin. Não, o Shaquin tu apelou. Shaquin? O Shaquin é lindo. Ih, vai. E o Nick Link, né? Hã? Nick Link. Você não tá nesse top 3? Você não tá? Tá. Tem uma dúvida. Baixinho. Ele dela. Ele dele. Como você se considera? Ele dele. Tu é homem, não é? Tá vendo, rapaziada? Eu sempre estive certo. Ele é homem, só que ele se interessou por outro homem. Ele é bonitão. Aí, tá muito bem. Pode dar abraço? Pode. Pode tirar foto contigo? Pode. Tá gravando. Ai. Pessoal, amamos Genshin, né? Olha o que a gente encontrou aqui, a gente ama bem pouquinho esse jogo, tá? Olha mostra. O que a gente encontrou aqui. Mostra o Bárbara do Genshin. Mostra o tá na minha compra. Tá na minha compra. Ó, 1300... a Bárbara do Genshin. 1.300 vou levar. Vamos lá separar, tá? Vamos lá separar. Olha aqui, mostra aqui, ó. Essa aqui, 2.100. E é foda. Isso ó, daqui é o paraíso, né? Desse daqui, ó, do Dragon Ball. Caro pra caralho. Do Naruto. Muito massa. Eu queria ter dinheiro, inclusive. Do Demon Slayer. E eu
me apaixonei nesse daqui do Demon Slayer, mas o Luiz Felipe, ele nunca assistiu, né? Eu vou fazer ele assistir Demon Slayer comigo. Muito legal, tem muita coisa. Ó, aqui tem mais. Tem uns aqui que eu não conheço, não. Mas, nossa, muito massa, tem muita opção. Tá bem caro, né? Gente, eu quero conquistar esse iodinho aqui, ó. Olha que gracinha. O Luiz Felipe vai me dar de presente, se ele me ama. Tá só 500 reais, mas ele é lindo. O iodinho. Quem disse que evento geek não... Grava eu fazendo esteira ali, ó. Quem disse que evento geek não faz suporte ao exercício físico? Tem fila pra você andar de bicicleta aqui, andar de esteira, mano. Olha lá, ó. Ei, vou começar meu projetinho, família. É mesmo. Não, cardio você não precisa fazer. Vai fazer musculação, moleque. Tem que emagrecer um pouco. Ó, tem que emagrecer mais. Meu Deus. Só jantar, né? 45 de braço. Caralho, que... Mano, olha aqui, amor. Grava, não. Calma aí, Will. Não, deixa lá. Olha aqui. Percentual. Olha o meu braço. Ó, o percentual de gordura dele. Tirado? Menos dois. Minha mão dá a volta, mano. Mano, a camisa... Meu dedo dá a volta. A camisa, né? A camisa até aperta, filho. Tio. Tio. Olha, é louco. Faz o antebraço. Ô, cardio você não vai fazer não, hein, Will. Tá louco. Invejoso. Não, mas na moral mesmo, tem fila pra andar de esteira. Invejoso sai do meu pé. Tem fila pra andar de esteira e de bike, ah, mano. Ah, a Mônica. Top. Hoje o Luiz Felipe ele tá derretidão. E daí quem tá criando conteúdo hoje vai ser mais tranquilinho, velho. É. Então hoje eu vou fazer o vlog de hoje. E é fumaça pra todo lugar. Eu e o Will. Tô meio acabadinha também, mas tá tudo bem. Vou mostrar pra vocês agora meu lugar favorito da CCXP. Olha isso. Meu boquê, tá esgotado. Isso daqui. Ah, ele era 40 mil, mas já tá esgotado. Olha lá, ó. Eu pedi um pro Luiz Felipe, ele não quis me dar, não. Esse aqui também era 40 pau. Está esgotado ali, ó. Olha, a plaquinha esgotada. Mano, muito massa, cara. Olha o tamanho dessa porra. Aqui tem o Super-Homem também, o Batman, a Mulher Maravilha. Olha que da hora. Tá 30 pau esse super-homem. Olha lá, ó. Tá vendo? Da hora demais. Batman, Mulher Maravilha. Esse daqui não tá esgotado. Esse aqui também tá 30 mil. E a Mulher Maravilha tá 20. Olha só. Olha que perfeição, mano. Nossa, da hora demais. Olha os Narutinhos. Olha os Narutinhos. Kakashi. Kakashi bonitão, mano. Pô, é muito perfeito esses negócios. Ó, esse daqui eu não sei o que é, não. Ali, ó, só o Homem-Aranha ali que eu sei ali atrás. Os outros eu não sei o que é, não. Esse aqui também eu não sou muito chegada, não. Caralho, esgotou tudo. Será que é Cavaleiro do Zodíaco? Sei lá que porra é essa. Mas também é muito bonitinho. Ah, é que da hora, ele é todo articulado, né? Dá pra trocar as mãos. Ali tem mais, mas tem muita gente. Não quero ir ali no meio, não. Olha esse aqui, vamos ver o que é esse aqui. Esse aqui é daquele anime muito doido lá que eu nunca assisti também. É muito massa. Esse daqui não tem preço pra falar pra vocês, não. Aqui, vamos ver. Olha. Do Iron Man. Ó. Não dá pra mostrar agora não, que tem muita gente. Depois eu volto. Uau. Olha eu ali. Uau. É, assim. Tá aparecendo mais eu do que o... Do que o Batman. Olha que lindo. Vamos granadas. Meu, que perfeito. Você
eu não tenho 5 mil. Coringa. 30 mil. Eu também não tenho 30 mil, não. 20 mil. Olha que lindo. Mas como que você tem o peso total? Apresentou pro Larissão. Eu quero esse aqui, ó. É 8 mil, pessoal. Eu quero Vai o ano inteiro de stream isso aí. Ó o bonecão da Anne aí, guys. Ó a Anne. Cara, olha o tamanho da menina do lado desse bichão. Gente, olha a Anne. Olha o Ted da N aí, ó. Tá com muito reflexo. Quanto que é essa bomba? Não falo. Olha que massa. A N não era uma criança? Oh, a N não era criança? A N não era criança? Isso é a N? Não é a N, não? Não, ela tá com a bichinha aqui, ó. Essa aí, filho, essa é a Maléfica. Que Maléfica? É Maléfica. Maléfica da onde? Coral, cara. Que coral, cara? Carol. Coral, é não é Carol. Meu Deus. Ah, bom, esquece, não é a N. Então esse aqui não é o bichinho da N. Eu inventei. Olha que massa esse negócio. Não sei como que funciona, não. É corrida de saco. Vivo, participante. Tem um monte de zona aqui. Opa, sumiu. De um pra outro? Não sei o que tem que fazer, não, mas eu quero ir. Porra, foda essa fila, né? Não sei se eu tenho. Não sei se a gente tem disposição pra ficar nessa fila aí, não. Não quero mais ir, não. É isso? Quero mais ir, não. Eu gravei, apaguei meu vídeo e eu não vou lá mais. Tá maluco, troço feio. Ai, que massa. Tem os negócios tudo do filme. Eu não assisti, mas achei muito legal. Ali tem do Tartarugas Ninja. E aqui tem a loja, gente, do Funko Pop. A loja do Funko Pop. Eu gosto muito. Calma aí que eu tô tentando passar aqui. Aí, consegui. Mas olha só. Tem uns Funko Pop que eu nunca tinha visto ainda. Olha a Gamora, que linda. Gente, e eu adoro Funko Pop, né? Esse aqui tá da hora. Vai de boa, mais da hora. Ó. Narutinho, mas... essencialzinho. Eu adoro Funko Pop, mas o Luiz Felipe não assiste quase nada. Ô Lari, como um belo amigo teu, eu vou te dar esse aqui de presente. Jura? É só você ir lá e comprar. Como assim? Fala que eu te dei. Como assim fala que eu te dei? Você tem que pagar, pô. Não, você vai lá, compra, você me entrega, eu te devolvo. Aí eu, pô, presente. Ah, então eu vou estar comprando presente pra mim? É certo, tô duro, filho. Ah,
que gracinha! Olha! É muito massa do patrocinador. Cara, mas eu tô apaixonada nesse Stitch. Da Pequena Sereia, a Mini. Não conheço, não. Ó, da Britney Spears. Quanto que é essa bomba? 300. Mas eu gosto muito de Funko Pop. Vamos entrar então. Como que entra aqui? Não, aqui não. É aqui. Nossa, ó. Muitos Funko Pop. Ai, tem tabela aqui, ó. Dos Funko que tem. Pô, tem Funko pra caralho, mano. Ó, aqui eu nem vi ainda. Lá do outro lado. Aqui tem mais. Ou é o mesmo? Não sei, não prestei atenção. Iodinha. Tem como roubar, ó? Cala a boca, Will, doente. Gente, cadê? Eu achei que ia dar pra eu ver aqui os Funko. Mas não tô achando eles, não. Vamos olhar ali de fora, então. Vamos ali fora. Olha o que o homem proporciona pra gente. Olha pra onde eu tô indo. Só olha pra onde eu tô indo. Ah, vocês não sabem quem é, não, né? Ninguém sabe quem é. Ninguém sabe quem é. Ninguém sabe quem é. Ninguém sabe quem é, não. Oi. Alguém sabe quem é? Sou um DJ. Como o seu nome? Como é o seu nome? Sou um DJ. Qual DJ? Não sei quem é. Eu não sei. Eu não sei. Eu não sei. Não pode? Top 3? Sou sósia. Top 3? Sabe. Top 3 de quem é você? Sim. Se beleza. Ah, espero que sim. Caralho, vocês viram? Meu amigo! É meu amigo! A mulher falou assim, pô, gente, é só uma foto ele. Aí a mulher falou assim, gente, é só uma foto ela. Ele, calma aí, tô falando aqui pro meu amigo. Meu amigo, respeito o motor. Ponto! Respeito o motor. Ponto. Desculpa, gente. Hoje, né? O que parecia ser brincadeira hoje é verdade. Você é mais bonito que o Deixai. O produtor, viu, o produtor?
vitória do Left Team em cima dos primos. Agora a gente tá ralando, vamos pra casa um pouco, jantar, descansar. Não queria falar não, parece que é vídeo de final, mas vai acontecer uma coisinha aí. A gente tá indo pra casa. Homem especial, homem especial. Vou mostrar pra vocês aqui, mas... Abi, vai falando aí, Ladisão, que eu vou mostrar uma coisa pra eles. Eles não vão acreditar. Vai chocar o mundo. Vai chocar o mundo. A gente tá indo pra casa agora, mas ainda não é o fim. Não sei se eu também quero recorde, mas olha aqui. Olha o que chegou com o homem, Você foi convidado para o after do seu bolão. É o... Gente, eu não respondo por nada. Cancelou passagem, vai viajar só amanhã, vou ensinar a viver, vai cantar vitinho pra vocês, vai sambar, vai dançar um funkzinho. Tá pronta? Agora a gente vai se arrumar pra ir no after do Cebolão. Não vou prometer muito conteúdo nesse after, porque a gente vai lá mais pra curtir mesmo, é... reservado, né? Mas é isso. É nóis, rapaziada. Valeu pra quem comprou os bodes. Terceiro dia aí, estamos meio derretidos, né? Estamos cansados. Mas foi da hora, depois de bastante coisa na feira. Cebolão foi da hora também pra caralho. E é nóis. O outro segue zoando, né? Olha lá, olha lá. Olha lá, rapaziada. A plebe separou. Onde a plebe é porque se separou. Calma. A gente tem que sair por aqui. Você vai encontrar a gente aonde? Lá na frente. É isso, pessoal. Falou. Não, acabou não. A plebe e a burguesia falar, se separam. E aí a plebe tem que sair por aqui. E a burguesia por lá. Só que aí os dois tem que se encontrar. Porque o homem conseguiu um carro só pra ele. E aí vai levar ele em casa. E aí? Tô com motorista e tudo. Chocou, mano? Leiteiras Campos. Vale muito, gente. Vale muito. A gente se encontra hoje. Falou. A voz Weber, canal papo. Eu sou casado. De semana começou. Eu já tô ligado, pode ficar tranquilo, irmão. Eu sou casado, festinha na lancha, suruba no barco, curte aí, paizão. Eu sou casado, muitas me chamando pra fumar um baseado. Eu nem fumo, irmão. Eu sou casado, se tu não entendeu, eu repito o recado. Vou ficar em casa, irmão. Eu sou casado, chupada na UERJ. Tô fora, tô cansado. Nem conta comigo, irmão. Eu sou casado.